da moto ali. Eu não consegui botar as peças tudo não, dessa moto não. Eu acho que o rapaz que colocou, ele colocou peça a mais, porque sobrou meio de peça. Olha o saco de peça que o rapaz vai levar de volta. É bom que na próxima vez ele guarda lá e não carece mais comprar peça. Olha o tamanho do saco, com precisão. Opa! Opa, meu João, como é que tá? Tá bom? Gente com a moto, velho. Rapaz, eu ajeitei. Mas quem você mandou ajeitar por aí, botou peça sem precisão demais. Como assim? Oxi, olha o saco de peça que tu vai levar de volta. Ó, Oxi, e essa moto vai funcionar desse jeito, mano? já tá funcionando 100%. Ah, pô, botaram isso aí pra ver, fica isso aí pra ver se dá certo. Botaram peça demais, sem precisão, rapaz. Sem precisão. Agora eu fechei a mão, botei as peças tudo certinho. Ele sobrou esse meio saco de peça pra tu levar aí. É bom que Eu já posso levar a moto ou tu vai ficar aí? Pode levar. Vou só botar o pezinho de partida aqui pra você sair funcionando na moto aí.